Eu tô voando. O vento vai me levar, sim. É início da primavera no norte de Washington e os Browns estão concentrados em projetos para revigorar o rancho North Star. Na base da montanha, os irmãos Bear, Gabe e Noah adquirem materiais para seu celeiro de palha, que eles devem concluir a tempo da celebração de 40 dias da morte de Billy. E aí, tudo bem? Tô bem. Eu, Noah e o Bear vamos comprar palha pro celeiro. A gente nunca construiu com palha na vida, vai ser a primeira vez, mas já ouvimos falar muito nisso. O pai construía com isso. Então eu cresci ouvindo falar. Dá pra fazer estruturas maravilhosas só usando palha. Então a gente vai tentar. Ai, é tipo ouro. Não é ouro, na verdade, mas tá beleza. Eu tô muito animado em dar o próximo passo pra ajudar a construir o celeiro que a mãe sonhou. A mãe e o pai sempre foram um time. E agora a mãe tá fazendo tudo praticamente sozinha. Isso significa que é importante ajudar ela o máximo possível. Beleza. Mais um. Uno mas. Bear, me dá isso aí. Beleza. Quantos já tem? 42? 42. Agora é só amarrar. Tá, vem aqui. Eu vou ser direto. Eu não tenho certeza sobre essa coisa de fazer o celeiro usando palha. Ela fica melhor em um clima bem mais seco do que esse. Pode ficar bonito, mas vamos ter que fazer muito remendo. Pra sempre. Noah, o que eu faço com isso? Na verdade, eu vou ficar em cima e montar. Yahá! Yahá! Exato. Em praticamente tudo do rancho, o pai sempre estava lá, para meio que ser o guia por trás da gente. Agora que o pai se foi, eu fico nervoso. Eu não sei se um celeiro de palha vai aguentar. Carga pronta para sair, rapaziada. Vamos lá. Fica de olho nessa palha aí, hein? Pode deixar. Se começar a cair, eu dou um pulo e arrumo. Eu espero uma viagem tranquila pra subir a montanha, mas nessa estrada, nunca dá pra planejar. A gente pode perder tudo e pode acabar, sei lá, com uma palha na mão, né? Eu espero que não. Já estamos na metade do caminho. É. É. Se a segunda metade for tão suave quanto a primeira, a gente vai ter o celeiro rápido. É, parece que tá segurando. É, tá tudo bem. Eu, o Noah e o Gabe fazemos um bom time. A gente trabalha muito junto e eu acho que a gente tem cérebro, força e, sei lá, arrogância, eu acho. Deixa aí. É. Tá, esse é o lugar. É isso. Bora, vamos descarregar. Vai lá. Um, dois, três. Eu tô me sentindo bem com tudo que a gente fez. A gente transportou vários fardos de palha e depois empilhou, até que foi rápido. Eu tô bem satisfeito, de verdade. Toda vez que eu tô trabalhando com as mãos, me mexendo e suando, é um dia ótimo pra mim. Eu amo me exercitar, amo fazer o sangue circular, manter a adrenalina fluindo. Então, eu me diverti. Ah, ficou bom. Bom trabalho, gente. É, foi ótimo. Eu acho que eu quebrei o trailer. Não ia ser a primeira vez. Nem a última. Tudo pronto pra construir o celeiro? Sim. É só começar a primeira camada e ir empilhando. Que nem tijolo, né? Eu acho que sim, né? Legal. Após uma primeira rodada de treinamento com cavalos, Birdie se junta a Noah e Rain Alicia para construir o celeiro. Você vai ajudar? É? Isso, filho! Projetado pela Matriarca M. Obrigado. E aí, você entendeu onde a mãe quer chegar com isso? Nesse visual mais antigo? É. O que você acha? Bom, é uma coisa única pra gente. Parece meio instável, gente. A gente ainda não acabou. Tá, mas e se os cavalos derem coice? E se chover demais? Com o tempo, vai desintegrar. O Noah tá meio cético com relação à resistência do material que a gente escolheu. E eu até entendo a dúvida dele. Mas a mamãe tem uma visão e ela sabe o que tá fazendo. Então eu vou ouvir as instruções dela e o celeiro vai ficar bom. Eu acho que tá ficando torto. Vão ficar uns espaços entre as peças, assim, onde não vai dar certo. Porque não tem dimensões exatas, não foram feitos pra isso. Eu só sei de uma coisa. Assim que a gente pegar o jeito da coisa e tudo mais, vai ficar muito legal, gente. Na verdade, já tá super bacana. Nada mal, tá na sombra. Exato. Além disso, eu acho que ele vai manter o calor e isolar o frio. É. Eu acho que a mãe teve uma boa ideia, porque isso tá subindo bem rápido.
O celeiro dos cavalos ainda tem algumas coisas que precisam ser ajustadas, mas, olha, é claro que é bom já ter chegado tão longe como a gente chegou. E eu sei que o pai ia gostar. Eu acho que ele ia ficar orgulhoso do nosso trabalho, apesar da gente não ter entendido exatamente o que estava fazendo. Beleza, eu vou pegar mais palha. Beleza. Vem cá, amigão. Você tá pronto? Vamos!